Sinto que nos agarramos demasiado ao passado. Ao mesmo tempo, pensamos demasiado no futuro. Sendo assim, em que tempo verbal conjugamos a nossa vida? E será esta uma questão de linguagem ou atitude? Pensando um pouco, é óbvio que, tal como as bolachas, também eu tenho prazo de validade. O que me leva a outra questão que também me apoquenta. Será que também nos estragamos se não tivermos uso? E que raio pretendo eu com estas dúvidas? É imperativo que eu pare, ou mais que perfeito que eu continuo? Serei demasiado primitivo ou derivado? Composto isto, na volta, tenho mas é de pensar em cortar nestas minhas divagações.